O Ryan, estamos aqui em Fabricat. Bora reagir mais um vídeo, beleza? Como vocês podem ver, nossa, tá calor hoje, nossa. Tá impecável, tô até vermelho. A minha luz tá muito fraca, tá? Lembrando pra vocês aqui. O melhor som de Chainsaw Man que você vai ver. Chainsaw Man. Fit ou tal do Hero. Ó, o tal do Hero tá aqui, hein? Ó. Top. Escute minhas músicas nas plataformas digitais. Como vocês podem ver, só fica longe, eu fico escuro. Só fica perto, sabe? Já sabe, né? Fica claro. Porque eu tô sem luz, então é meio complicado. Eu tenho luz, mas a luz parece que não existe, sabe? Contato profissional, rede social, ficha, Mixmaster, Vit Beats, Voice Letter, Vit Beats e o tal do Hero. Edição, Vit Beats, Thumbnail, Kazooie, arte da thumb, Gafanhoto. Caraca, eu tô com uma espinha aqui, caramba, que isso, que espinhona. Agradecimentos, salve galera, esse aqui é mais um vídeo, esse aqui é um vídeo bônus, só para deixar vocês sem som, para não deixar vocês sem som, falei errado, kkkkkkkk, espero que gostem dessa doidice que eu e o tal do Hero fizemos. Bem, bora reagir, traga a vinheta. Vamos para o react! Bem, para começar aqui, eu vou ficar bem pertinho pra vocês verem, tipo assim, minha reação, sabe? Porque luz aqui não tá tendo, infelizmente. Play. Ô Vit! Oi! Mano, achei um beat muito pica de Chainsaw Man, bora bolar um som nele. Mas o que? É assim que funciona a conversa. O que? Trap? O que? Ele é muito foda, muito fodão. Mano, tá ligado que eu amasso se for sad, né? É bem melhor que isso. Mostra. Eita lapada da miséria. Oxi, que beat é esse aqui, Hiro? Ah, porra. Eita, diferente, hein? Caraca. Não posso não olhar aparecer aqui, hein? Legal, ó, vocal, legal. É o que? É um beat sertanejo? Legal, hein? Ó. Sabe o que essa música me lembra? Aquela do... Na Máquina, né? Também. É do mesmo criador, né? O Vit, né? É o criador. Talvez, não lembro agora. É o Piseiro. Legal. Ai. Pra lá, é pra cá e pra lá. Oh, essa vibe é muito legal, hein? Caraca. Bem satisfatória. Ó o tom. Nossa. Chainsaw Man. Cachorro quente, olha, gostoso, hein? Pois é. Pode travar? Poxa. Cara, muito legal, bem divertida, né? Muito louca. Aí ó, ele é o criador mesmo. Ele fez com Chrono. Ela quer me controlar, é isso mesmo. Bem, mas é isso, como eu disse pra vocês. Tá insano demais, likezão aqui no vídeo, porque olha, não tem como. Ó o menino aqui, ó, apareceu.
Nossa, apareceu no vídeo. Só metade da cabeça. Tava querendo que apareceu metade só. Não queria aparecer totalmente. Mas é isso, tomara que vocês tenham curtido, beleza? O Binho apareceu aqui, meu sobrinho, pequenininho, baixinho, beleza? O outro é grandão, né? Eu acho que vocês já viram aí aparecer aqui. Tem um React que eu participei com ele, tá aqui ó, no cardzinho, beleza? Muito top. Bem, bora pro cover porque isso aqui foi insano, nossa, o vídeo manda muito, bora. Ó, apareceu de novo. Bem, estamos aqui, espero que gostem. Mixmaster e do Raps. Hiro, a pessoa que está no lugar do Hiro é o Imizaki. Vit é o Edu Raps. Clique no arroba para conhecer o canal do Imizaki. Clica lá, hein? Canal de autorais, rede social dele, a Ranchin, rede social da Ranchin e o canal da Ranchin. A vinheta. Vamos para o React. Play. E cortou o resto, tipo assim, o início, né? Poxa, cortou o início. Era tão bom o início. Vamos ver. Tá bom, hein? Ó. Caraca. Essa parte aí do... O cara que tá no lugar do Hiro, né? Tá quase igual a voz do Hiro. A voz do Imizaki. Tá bom, hein? Ó. Tá quase igual. É muito legal. É uma música divertida. É a serra pra lá. Até eu vou cantar junto na próxima, hein? Legal. É realmente bem pica, olha. Porque é uma salsicha, né? Que, né? Cachorro quente. Tudo a ver. Cara, eles cantam demais, tem como não. Ó. São, né? Eu sei, mulher, que você quer me controlar, mas eu não posso deixar. Eu não sou só um cachorro, eu sou bem gostoso. Então, se legal também a dancinha, né? Dos dois ali. Cara, muito legal. Opa! Ilumina. Muito legal. Nossa, que top. O que é isso aqui? Pinóquio? Do KG Studio. Legal. Cara, likezão aqui. Mandaram demais. Edu Raps, Imizaki. Cara, melhor dupla. O Edu mudou muito o vocal dele. Mudou muito. Evoluiu demais. Ele meio que, como posso dizer, escondia a sua voz, né? Com os efeitos lá e tal. Mas agora, cara, tá outro nível, tá muito legal. Tá até fazendo autorais também, cara, mudou muito. Imizaki também mudou muito. A voz dele tá mais suave, né? Controlada, né? Tá muito top. Dá oi. Quer dar oi não? Poxa. Você queria dar oi. Bem, mas é isso. Tomara que vocês tenham gostado do vídeo. Será? É nóis, tamo junto. Foca a luz. Até amanhã.